Olá, tudo bem? O programa de hoje abre espaço para divulgar mais uma conquista da Universidade. A nota máxima no resultado preliminar na avaliação de reconhecimento do curso de enfermagem, que o coloca entre os melhores do país. Dentro de instantes, a coordenadora do curso analisa melhor esse resultado e o que ele representa para acadêmicos, professores e, por que não, para a comunidade. Aguarde só um instante. Fale a língua que seu mundo fala. Centro de Línguas Uri Erechim, com apoio pedagógico da Cambridge University Press. Material didático internacional e professores com experiência no exterior. Centro de Línguas Uri Erechim. Matrículas abertas. O curso de enfermagem celebra a nota máxima, 5, no resultado preliminar na avaliação de reconhecimento realizado pelo Ministério da Educação, o MEC. Para analisar essa conquista, está aqui conosco a coordenadora do curso, professora Rosiana Maria Medeiros. Bom dia. Bem-vinda, professora. Muito obrigada. O que é que representa para o curso e para a universidade mais esta nota máxima? Vamos explicar primeiro, professor, que nota máxima, esse 5 é a nota máxima, né? não é a nota média. Né? Não é uma média, é nota máxima. Representa inicialmente para a universidade, né, a valorização que a URI tem, né, frente à comunidade de Erechim e dos municípios de toda a região norte, uma universidade reconhecida não apenas em nível regional, mas estadual e nacional, né? E em seu processo de internacionalização também começa a ser cada vez mais reconhecida no exterior. Então, essa representação considero extremamente fundamental para a URI. Para o curso, é uma grande vitória, não é? Primeiro, porque o curso de graduação em enfermagem da URI aqui de Erechim foi o primeiro curso da área da saúde, né, que a URI abriu. E isso tem um significado muito importante, porque a partir da concretização da enfermagem aqui em Erechim, surgiram os demais cursos da área da saúde e logo posteriormente teremos também, né, a medicina fazendo parte dessa grande família chamada URI. Para, eu diria assim, para a comunidade, é a prova de que a universidade, na sua responsabilidade social, né, em seu processo de formação de profissionais em nível superior, está atendendo, né, o ensejo da comunidade, que é formar profissionais enfermeiros qualificados para atuarem na área da saúde, tanto em nível de hospitais, quanto em nível de atenção básica, né, as unidades básicas de saúde e as outras áreas que o enfermeiro pode vir a atuar. Acho que é importante explicar aos nossos telespectadores, professora, como é que se dá essa avaliação? A avaliação ela tem dois momentos específicos, né? O primeiro deles é o ENAD, né, que então avalia o desempenho dos profissionais que estão prestes a colar em grau, né, ou a se diplomarem pela universidade. E este é o momento que o MEC envia uma comissão para avaliar no local as condições de oferta do curso. Essas condições elas passam desde a organização do curso enquanto currículo, então o que o curso consegue oferecer em termos de currículo para a formação qualificada do profissional enfermeiro. A comissão também avalia toda a infraestrutura, ou seja, salas de aula, laboratórios, né? Os processos de multimídia que nós utilizamos muito, né, na relação ensino-aprendizagem para a formação do profissional e ainda avalia, né, a toda a bibliografia, né, que fica afeta e que é necessária para a formação profissional, avalia laboratórios específicos de enfermagem, os demais laboratórios da saúde que a enfermagem também utiliza, além de avaliar biblioteca, né, e outros setores da universidade que são relacionados, se não de forma direta,
com os cursos, no nosso caso, com a graduação em enfermagem, estão relacionados às pró-reitorias, né, e direções voltadas para a formação dos profissionais. Em resumo, o professor é uma forma que o Ministério da Educação tem de verificar e controlar a qualidade dos cursos no país, né? Exatamente. Portanto, Ademar, o conceito 5, como você bem falou, né, no início da sua fala. É como se fosse um 10, né, professor? Conceito máximo é como se fosse um 10, né? É, ele veio, assim, ao encontro do esforço coletivo, né? Dos acadêmicos da enfermagem, dos professores, do corpo docente, né? É, da direção acadêmica, da direção administrativa, da direção geral, das pró-reitorias de ensino, pesquisa e extensão e, obviamente, da reitoria. Portanto, né, quando eu comentei anteriormente que nós constituímos, e eu me sinto muito orgulhosa de fazer parte dessa grande família chamada URI, é isto, né? Eu vou repetir que é importante que se tenha em mente que a URI exerce o seu papel de formação profissional em nível superior, não apenas, né, porque temos aí a escola básica, né, a escola de ensino médio e outros cursos, como o curso técnico de enfermagem. Mas, de toda maneira, sim, a universidade exercendo, então, o seu compromisso social de formar profissionais enfermeiros qualificados e capacitados, né, para no mercado de trabalho, colaborarem com a qualidade e ampliação da qualidade de saúde de todas as comunidades. Acho que é uma coroação de um trabalho de 20 anos, né? Já que a graduação está completando 20 anos. Sem dúvida, né? O curso, então, ele foi autorizado a partir de 1997, né? A exercer as suas atividades de formação em nível de graduação. E hoje, este ano, completamos com muita honra, né, 20 anos de formação de profissionais que atuam na região, que atuam em Erechim, atuam fora da região, né? Tivemos outro dia uma diplomada que está indo agora para uma cidade nos Estados Unidos atuar lá e fizemos juntamente com a Secretaria-Geral todo um reestudo, né, do currículo dela para adaptação lá. Então veja, né, a URI tem uma dimensão muito, muito, muito importante para todas as comunidades, para o Brasil e para o exterior também. É, uma informação que eu queria lhe passar também em primeira mão, porque soube ontem só, o grupo que se formou há 15 anos está gestando um encontro com a universidade e do grupo, em primeiro lugar, para comemorar essa passagem, essa importante data na formação desse grupo. São cerca de 30 e poucos acadêmicos. É, isso revela também que existe uma união, esses profissionais estão fazendo a diferença onde estão atuando, não apenas aqui, mas em toda a região. Com certeza. O exemplo dessa acadêmica que a senhora acaba de falar é mais uma prova da qualidade que o curso tem tido na colocação de profissionais no mercado. Exatamente, né? Exatamente. É, eu acho que me parece assim também pontual, né, se pensar que em nível de graduação, a formação chamada formação generalista, que é uma exigência do MEC, né, o termo em si não significa formação superficial. Ao contrário, né, o nosso currículo tem um total de 4.105 horas, então a formação do profissional enfermeiro é uma formação num tempo mínimo de 5 anos, né, o que revela, então, o esforço, né, do corpo docente, dos alunos e de toda a estrutura da URI em formar, de fato, profissionais qualificados. E fico feliz com a notícia que você coloca, né, Ademar? Porque esse é um outro aspecto muito importante que é característico da URI enquanto universidade comunitária, que os nossos diplomados, de uma forma ou de outra, eles estão sempre mantendo contato conosco, né? Nos nossos eventos, ali em maio, na nossa Semana de Enfermagem, e em outubro, na nossa Semana Acadêmica, nós sempre convidamos diplomados para retornarem, né, ao curso, retornarem à casa, de forma que a gente possa trocar experiências. E isso é fundamental, né? A gente ouvir e vivenciar o que o profissional no mercado de trabalho está exercendo, como ele está fazendo a sua atividade, né, como enfermeiro,
para que seja também uma outra forma de estímulo aos acadêmicos. É, sem contar que muitos desses profissionais formados pelo curso, às vezes, são convidados para integrarem a programação das semanas acadêmicas. Exatamente. Isso também revela, revela a importância desses profissionais no exatamente, mercado. Exatamente, exato. Né? Então, são formas que a URI constitui de continuar acompanhando, né, os seus diplomados no mercado de trabalho, e o nosso curso não é diferente. Então, como você bem colocou, nesses eventos e em outros que o curso promove durante todo o ano, nós sempre temos a participação dos nossos diplomados, né, contribuindo nas conferências, né, como palestrantes, enfim, trazendo a sua experiência, porque também a vivência prática para nós é importante, não é? Porque é através também dessa vivência prática que nós conseguimos, no dia a dia, fazer de forma crítica uma releitura muito aproximada do nosso processo de formação e da nossa responsabilidade como docentes, não é, Ademar? Porque a responsabilidade da formação, ela passa pelo papel dos nossos professores. Durante numa reportagem que a gente está elaborando sobre essa nota 5 do MEC para o curso de enfermagem, a senhora fala em comprometimento coletivo. Me parece que essa é a filosofia de formação do curso e que isso se reflete lá no dia a dia, em hospitais, em postos de saúde, no atendimento às pessoas, enfim. Inicialmente, é importante, né, destacar que o comprometimento coletivo, ele vem ao encontro da essência da formação do profissional enfermeiro. O profissional enfermeiro é um profissional que, na sua atuação, né, no seu cotidiano de trabalho, ele vai trabalhar com equipes. Né? Ele vai trabalhar com os profissionais colegas médicos, ele vai trabalhar com profissionais colegas fisioterapeutas, psicólogos, nutricionistas e assim por diante. Né? Além do mais, uma das características do profissional enfermeiro é ele atuar com a equipe de enfermagem, constituída de técnicos em enfermagem. Portanto, esse profissional, ele tem que ser, tem que se desenvolver o melhor em seu perfil, né? Para exercer a profissão, de ele saber atuar e conviver com equipes, né, constituídas de recursos humanos. Me parece também que o papel da universidade como um todo, desde a escola, com o curso de técnico em enfermagem, como bem a senhora comentou, me parece que prepara o profissional desde o ensino médio, digamos, até a graduação. Então, essa formação mais encorpada, digamos assim, isso também coloca no mercado profissionais mais competentes. Com certeza. Importante também, né, a partir do que você coloca, nós pensarmos que a formação do profissional enfermeiro, além da especificidade para atuar na sua profissão, nós oferecemos uma outra trajetória durante a graduação, que é formar cidadãos para o mundo. O que significa exercer a cidadania? Ser também competente para colaborar com as transformações num mundo que hoje é extremamente veloz, né? Quer dizer, você há pouco colocou, olha, você ainda não sabe, estou colocando em primeira mão esta notícia. Então, esse profissional precisa ter essas duas grandes dimensões, né? A dimensão específica para atuar como enfermeiro, para liderar e gerenciar as atividades de enfermagem, e a formação cidadã, que é tão importante, né, para a soberania de qualquer país. Como é que a senhora qualifica, como é que a senhora vê o profissional enfermeiro como um todo, mas especialmente o graduado pela universidade, dentro da área da saúde? Qual é a importância do enfermeiro hoje na saúde? Olha, sem fazer nenhuma apologia e sem querer passar um caráter de arrogância, porque não é esta, né, a lógica, o profissional enfermeiro, ele é fundamental em qualquer área da saúde, né? O profissional enfermeiro, embora ainda existam muitas dificuldades para as pessoas entenderem, né,
o papel e a atividade do enfermeiro, em qualquer dimensão onde a saúde esteja presente, sem a função do profissional enfermeiro, as atividades oferecidas, os serviços de saúde, né, oferecidos à população, eu diria que eles ficam no meio do caminho. Porque o profissional enfermeiro, na verdade, ele é o responsável em planejar as atividades de cuidado integral à pessoa, à família, à comunidade, mas nos hospitais e nas unidades básicas, ele é também o responsável em fazer o gerenciamento dos serviços de saúde oferecidos, né? Um ótimo exemplo, a própria cidade aqui, a nossa própria cidade, Erechim, tem as unidades básicas, em sua maioria, a coordenação dos serviços de saúde nas mãos dos enfermeiros, então, que nós chamamos enfermeiros gestores, né, de atenção básica, através dos quais os demais colegas profissionais da área da saúde irão trabalhar. Então, esse planejamento, esse alinhamento de atividades passa pelas mãos do enfermeiro. A senhora diria que o mercado da enfermagem ainda é uma boa opção profissional para quem quer seguir essa carreira, embora isso tenha uma coisa intrínseca, que é um desejo pessoal, assim como outras profissões. Mas é um bom mercado ainda? Eu diria que é um excelente mercado. Primeiro porque cada vez mais o Brasil, mesmo com as suas dificuldades aí em relação, né, ao SUS, né, enquanto política de atenção à saúde dos brasileiros, o Brasil, como qualquer lugar do planeta, sempre existirão pessoas que necessitem, né, de atendimento à saúde, tanto em nível de prevenção quanto em nível de promoção, reabilitação e recuperação da saúde. O enfermeiro, o mercado de trabalho do enfermeiro nunca irá se esgotar, porque nós sempre teremos, né, esta caminhada de ascensão. Isso é uma tendência de todos os seres humanos, não é, Ademar? Nós sempre almejamos o quê? Mais qualidade de vida, né? Mais promoção de saúde, enfim, nós queremos ser sadios. Com o aumento da expectativa de vida no Brasil, né, e Erechim se enquadra, né, nessa lógica, é importante a presença do profissional enfermeiro justamente para que ele exerça o cuidado, né, tanto o cuidado para a pessoa quanto o cuidado das famílias, das comunidades e da coletividade, né? Quem estamos falando da forma mais acadêmica e o trabalho do enfermeiro em hospitais e postos de saúde, etc. Mas é importante salientar também, professora, que a área de enfermagem também pode se apresentar como uma excelente oportunidade de montagem do próprio negócio. Aliás, essa temática mereceu atenção numa das últimas semanas acadêmicas. Exatamente. Né? Ano passado, na verdade, na nossa segunda semana de enfermagem, o tema foi empreendedorismo na enfermagem. Nós temos aqui em Erechim e na região profissionais, né, que após adquirirem o seu diploma de graduação em enfermagem, eles abrem as suas microempresas, seja de atendimento a urgências e emergências, né, inclusive dando suporte a essa área, que é uma área extremamente importante também, né, seja abrindo clínicas. Eu mesma faço um tratamento como enfermeira com uma enfermeira que tem uma clínica aqui em Erechim, né, e que ela oferece alternativas, algumas terapias alternativas, assim, para o cuidado à saúde. Então, o campo de atuação do enfermeiro, ele é muito amplo, né? E você, como assim, muito bem colocou, a atuação não se restringe única e exclusivamente em nível hospitalar, nem em atenção básica à saúde, ou os postos de saúde, né? O enfermeiro pode atuar em empresas. Nós temos empresas em Erechim que já, pelo número, né, de trabalhadores e atendendo aspectos de legislação, contratam profissionais enfermeiros para trabalhar na área de saúde do trabalhador, né? Nós temos enfermeiros lotados em escolas. Erechim ainda precisa amadurecer e caminhar muito mais para isto, mas isto é previsto em lei. Em outras cidades, né,
do Rio Grande do Sul e fora do Rio Grande do Sul, nós temos já enfermeiros atuando no processo de educação e saúde dentro das escolas, né? Nós temos enfermeiros atuando na área de forças armadas, né? Marinha, exército, aeronáutica, né? Então, a oferta e o leque, eu diria, de oferta de trabalho para quem escolhe fazer a faculdade de enfermagem é quase infinita. Além de áreas muito novas que estão surgindo, né? E aquelas áreas especializadas que nós temos também, infelizmente, como a área de oncologia, eu diria, né? Que é uma especialidade que os profissionais cuidam e tratam de pessoas portadoras de câncer. Quer dizer, nós temos N áreas e N especializações. Para se ter uma ideia, no ano passado, quando nós atualizamos o nosso projeto pedagógico, nós fizemos um levantamento e nós temos hoje, em média, 444 habilitações, ou seja, áreas específicas para o enfermeiro atuar. Então, veja, isto é muito significativo, né? Porque as opções, elas estão aí, né? E eu repito, o enfermeiro, em termos de sua opção de atuação, a profissão não vai acabar, porque a nossa essência é exercer o cuidado. Um outro aspecto também, professora, me parece importante salientar, que nós estamos vivendo cada vez mais. Exatamente. E eu acho que o papel do enfermeiro nesta área, no trabalho com a terceira idade, digamos assim, é cada vez mais preponderante. E temos entidades que trabalham apenas com essa afinidade ou, especificamente, atendimento domiciliar. É. São especificidades, como você coloca, né? Na verdade, o processo de envelhecimento, e o Brasil está no ranking, né? É um dos países que até 2050 terá assim, em torno de 60%, 70%, né? de brasileiros a partir de 60 anos, né? E que requerem realmente uma atenção mais particularizada e singularizada, né? Em termos de saúde. Houve uma evolução muito grande, sabemos disso, né? Que hoje os idosos exercem, às vezes, muito mais atividade física, né? O lazer, as viagens, enfim, o mercado de trabalho, né? Também cada vez mais tem ofertado espaço, né? Para aqueles que se aposentaram e que não querem ficar em casa, além das especificidades do cuidado, né, de idosos que necessitam de uma atenção muito particular em lares e o cuidado domiciliar, que é uma outra vertente muito tradicional no Brasil da enfermagem. Professor, acho que uma das últimas questões aqui do nosso programa de hoje seria importante salientar aqueles jovens que desejam fazer o curso de enfermagem. Que perfil, que necessidade, o curso está aberto a que as pessoas busquem informações. A universidade, o curso está aberto para isso. Onde é que eles se encaixam nisso aí? Como é que eles devem proceder se eles desejam realmente ou conhecer melhor o curso? Como procurar o curso de enfermagem? Na verdade, bem, nós estamos à disposição, coordenação e o curso, né, no seu contexto geral, para informações. A universidade, né, tem setores também específicos lá na central de atendimento, né, o aluno também, existe uma ligação com outros setores para que os interessados busquem maiores ferramentas, né, para decidirem optarem pela enfermagem. O que é importante é distinguir, porque eu recebo muita ligação e e-mail que o aluno de ensino médio, quando ele chega ali no terceiro ano. Isso, no momento que ele precisa decidir optar por uma profissão, ou seja, ingressar na universidade, né, ele tem muitas dúvidas do que é o técnico em enfermagem, do que é
o profissional enfermeiro, né? Então, me parece importante. O técnico em enfermagem é aquele profissional formado em nível médio. É o profissional que vai exercer as suas atividades no cotidiano de trabalho, na dimensão da enfermagem, também cuidando da pessoa, né, do paciente, ou do usuário, enfim. É, enquanto que o enfermeiro é aquela pessoa que ingressa na faculdade, faz os 5 anos de faculdade, né, ele passa pelo processo seletivo de vestibular ou outras formas de ingresso, né, que a universidade tem a oferecer. E após, quando ele assume, ele recebe seu diploma, ele vai também exercer atividade de cuidador, mas essencialmente o enfermeiro tem uma característica importante, que é a de gerenciar e administrar todas as atividades da área de enfermagem, né? E quando ele está numa equipe multidisciplinar ou interdisciplinar, muitas vezes ele assume também a coordenação ou o gerenciamento das atividades dos serviços de saúde. Pois bem, professora, estamos terminando o nosso papo aqui com a coordenadora do curso de enfermagem, professora Rosiana Maria Medeiros. Obrigado pela sua atenção, por preencher esse nosso espaço aqui com informações extremamente importantes, não apenas da nossa nota, mas me parece que esclarecemos um pouco mais sobre a importância do curso de enfermagem para a formação e para a comunidade como um todo. Grato mais uma vez pela sua atenção. Muito obrigada. Agradecemos também aos nossos telespectadores pela atenção mais uma vez. Uma excelente semana a todos. Fale a língua que seu mundo fala. Centro de Línguas Uri Erechim, com apoio pedagógico da Cambridge University Press. Material didático internacional e professores com experiência no exterior. Centro de Línguas Uri Erechim. Matrículas abertas. O que faz você escolher a escola para seu filho? O investimento? A localização? A estrutura? Não. A melhor escola para o seu filho é aquela que prepara ele para a vida. Escola de Educação Básica da URI Erechim. A melhor escola da região no Enem. A escola que acredita nos valores familiares. A escola que oferece atividades que te formam para a vida. Pois a vida é uma escola. Matrículas abertas.